foto de eso. Acabamos de chegar ao nosso destino. Solicitamos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado. Os compartimentos superiores devem estar fechados e os corredores livres de obstáculos até completo estacionamento da aeronave. Lembramos que é proibido fumar e usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive equipamentos eletrônicos, no trajeto entre a aeronave e o terminal de desembarque. We have arrived to our destination. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. The overhead bins must be closed and the aisles clear from obstacles until we arrive at the gate. We remind you that smoking and using objects that may cause fire or spark is forbidden, including electronic devices from the aircraft, until you are inside the main terminal.